E por falar em criança, hoje é Dia Internacional de Combate à Violência Infantil. Vamos saber os detalhes então com Márcia Fernandes. Márcia, bom dia. Bom dia, Renata. Bom dia a todos. Pois é, Renata. Hoje é esse Dia Internacional de Combate à Violência Infantil e esse é um tema que preocupa a todos, inclusive o governo federal, inclusive por causa dos números. Só para você ter ideia, no ano passado, o Disque 100 recebeu 2 milhões e 700 mil ligações e 55% de todas as denúncias recebidas eram sobre algum tipo de violência contra crianças e adolescentes. E agora, em tempos de pandemia e distanciamento social, esse grupo acaba ficando ainda mais vulnerável. Bem, vale lembrar que existem várias leis que amparam esse grupo, inclusive o Estatuto da Criança e do Adolescente, e que é muito importante denunciar se você souber de algum caso. Então, vale lembrar, temos o Disque 100 para fazer esse tipo de denúncia, tem também o Ligue 180, que é para denúncias relacionadas à violência sexual de crianças, adolescentes e mulheres. Há também as polícias dos estados e o Conselho Tutelar, todos esses para fazer qualquer tipo de denúncia de violência contra crianças e adolescentes. E o Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos lançou uma campanha que fala exatamente sobre esse assunto, Renata. Obrigada, Márcia, pelas suas informações.